Boa noite a todos. Estamos começando mais um dos um, nossos encontros aqui. Eu com o grande mestre Gilberto Milos, por sinal, peraí, que eu vou fechar o meu áudio aqui, Gemilos, que para variar eu esqueci aberto. Mas agora sim. E estamos aqui. Estou com o manto sagrado hoje, em homenagem a, a Bolívia, Sampaio Correia, que vai subir fatalmente esse ano. E. Gemilos, como é que tá por aí? Tudo bem? Tudo tranquilo? Tudo tranquilo, né? Beleza. E hoje, Gemilos, vamos falar sobre um torneio que eu diria. Eu considero histórico, certo? É, o sure. campeonato que nós jogamos em Las Vegas em 1999. É, não sei sua opinião, Gemilos, mas. É, Torneio de Las Vegas em 99, eu acho que a gente tava na era de. Quer dizer, hoje em dia não tá nada mal, assim. O xadrez está crescendo muito, mas eu acho que para quem jogava xadrez, aquela era a era de ouro, talvez, né? Nunca teve tanta premiação, né? O que, que você acha? É, eu acho que é principalmente premiação para os não top 10, né? Porque para os top 10 sempre tem premiação, mas eu acho que nessa época aí. É, ano 2000, para cima e para baixo, uns cinco anos para cima, dois anos para baixo, uns cinco para cima, a premiação ficou muito boa para muita gente, as oportunidades eram bem maiores para jogadores que não estavam no top 10, né? Então estava realmente muito boa essa, As premiações nesse período aí estavam muito boas. A gente vai continuar falando aí um pouco da história desse torneio. Só perguntar para você, Gemilos, você chegou a acompanhar o torneio que teve. Hoje, a final que teve hoje do caos contra o Wesley Sou ou não? Vi as duas partidas finais, é. é o Wesley Sou surpreendeu um pouco, apesar de que ele é muito forte no, nas rápidas, né? Mas. É. O que você achou? Te surpreendeu Eu achei que o match, curiosamente, foi dos matches dessa pandemia aqui eu achei que foi o mais mal jogado de todos, tá? Ontem e hoje as partidas deixaram bem a desejar. Principalmente ontem, vários erros grandes foram cometidos. Mas todo mundo erra e faz parte do jogo. Agora, eles erraram mais do que o normal. E foi realmente uma surpresa isso aí. O Wesley Sou ele é muito forte tudo. E ele pode ganhar do Carlsen. Quando o Carlsen está errando mais do que o normal. Como que mesmo assim? É difícil ganhar do Carlson mesmo com o Carlson errando. Mas é, o Wesley so jogou muito bem. O Carlson cometeu erros e ele aproveitou. Hoje é aniversário do e por sinal, né? Acho que ele faz 30 anos. Ah, é? e, enfim, pessoal aí é, gosta muito do Carlsen, mas Gemilos é da minha, da minha escola, entendeu? Assim, a gente compartilha a mesma opinião, que é muito cedo ainda para dizer que Magnus Carlsen é o melhor da história. Né? Os dois matches que ele jogou, ele quase perdeu. Dois dos matches que ele jogou. Então, acho que você compartilha dessa opinião, né, Gemilus? Totalmente, O vou dizer, o Calce não tem um adversário como, por exemplo, o Kasparov tinha no Karpov. Né? É, ele não apareceu, o Carlsen não tem o Caruano, o Kariakin, o Anand. então ele joga muito bem tudo, mas não é no mesmo nível do Karpov. Karpov e Kasparov eram dois super gênios, dois dos melhores campeões mundiais de toda a história se enfrentando no melhor momento. Exatamente, o Calcio ainda não apareceu. Um cara da pesada que coloca uma pressão nele e... é o melhor então, que ele enfrentou. É o Anand, assim, se a gente for ver a história, né? Mas já o tá, um Anand em tá. queda, assim, né? O um Anand mais velho, tá. já Karpov e Kasparov, os dois têm que estar numa lista de top 10. Inegavelmente, né? então, aqueles ó. matches de Leningrado, Londres, Sevilha, cada match uma partida melhor que a é, outra. Foram Eram partidas totalmente espetaculares, super bem jogadas, de altíssimo nível, muito, muito acima do nível das partidas, por exemplo, do péssimo match Calça em Cariaquim. Ah, nossa. Esse é até um bom tema para a gente voltar em algum momento, Chemelo. Esses Sim. aí foram interessantes. Bom, gemelos, Las Vegas, 99, então o pessoal aí, uhum. se inteirado o que acontece, eu sempre, eu fui treinado por, pelo Milos durante muitos anos, mas eu fui analista do Milos num torneio campeonato mundial que foi em Groningen em 97, aí em 98 acho que não teve, né? Não teve, era de dois em dois anos. Isso, e aí em 99 eu fui, uh, me classifiquei junto com o Milos e... Nós fomos então para Las Vegas. Eu tinha 19 anos, infelizmente não podia fazer nada. Eu contei um pouco dessa história aqui para ele. Gemelos, pra lá é tudo acima de 21 anos. Mas tive a minha satisfação pessoal de derrotar Gemelos inúmeras vezes na nossa competição de basquete, que a gente jogava ali num fliperama local. E, bom, Gemelos, tirando isso, fomos para os nossos matches. Ah, eu ainda ganhei por W.O. Lembra disso, Gemelos? Eu, ganhei, por... eu ganhei de W.O. Que significa que eu ganhei 6 mil dólares, porque os prêmios dobravam. 6 mil dólares sem fazer nada, absolutamente nada, deitado na minha cama. E o que é melhor, sem poder perder o dinheiro, porque eu não podia jogar no cassino, tá? É, então eu tava protegido completamente e fiquei lá assistindo os matches de gemelos. E aí, gemelos, você foi jogar uma partida contra o shirov O, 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 o Milos perdeu a primeira partida, uma Rui Lopes, é, o um anti Marshall né? E aí, gemelos, não sei se eu já te contei isso, nessa segunda partida, eu lembro que eu tava jogando e de repente eu passei assim, a sua partida, eu me levantei uma hora tensa na minha partida, eu fui olhar a sua e eu já, já tinha acabado, e aí eu vi só o seu rei no, na, na, no meio do tabuleiro, indicando que o Milo tinha ganha a partida. Aí eu olhei, tava o passando assim, deu aquela risadinha feliz, de canto de boca, como se dissesse, essa aqui tá no papo. E só para encerrar, você se lembra como foi a, prepara, a sua preparação para essa partida aqui, gemelos? Eu me lembro duas coisas. Uma que acho que você nunca contou ainda: que na, na rodada com o Shirov, o site oficial do torneio ah, é. disse que eu começaria jogando de brancas. E aí, quando eu cheguei para jogar, eu tava de pretas. Então, a primeira rodada eu joguei sem preparar. É, na verdade, eu expliquei para o árbitro o problema. O árbitro perguntou o que eu queria. Eu pedi uma hora para o árbitro e a gente começou uma hora mais tarde. E aí, eu pensei o que eu iria jogar, me concentrei e tal. Também desestabilizei um pouco ele, que ficou esperando uma hora a mais do que queria para começar a jogar. E jogamos a primeira partida, que foi uma partida super interessante, em que ele começou melhor. Depois eu virei, e aí, quando eu virei, não virei totalmente, eu virei assim, eu equilibrei. Eu achei que ele ia colapsar e perder, porque ele estava ganho, perdeu a vantagem, e agora estava numa posição estranha. E quem colapsou fui eu, e eu perdi. E aí eu fiquei é, tendo na obrigação de ganhar essa partida. Ah, da é uma de história aí, realmente. E o site publicou, o site oficial publicou em um parceiramento errado, né? É é exatamente. Que é. que Bom. Exato. E aí, com a, a outra a outra parte aí da, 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 da história, Ramiro, na sua preparação? Sim, não, eu tava. Eu, mais ou menos, eu já tinha estudado. É, contra o Chirov, então eu sabia mais ou menos por onde é, o que que poderia acontecer, o que não poderia. Inclusive a variante que ele jogou da defesa francesa, eu esperava por ela. Mas as partidas decisivas, o importante é você estar tá bem mentalmente. Não tem, eu não vou achar um lance que vai ganhar matematicamente. Não é no preparo em casa que eu vou ganhar a partida. Eu vou ganhar a partida no, na luta durante a partida. Eu tenho que estar tá bem para isso e tudo. E então depois que eu perdi a primeira partida eu voltei andando pro hotel e, e já já meio que pensei como eu vou me comportar amanhã para jogar então eu não estava tão preocupado em me preparar aí a gente chegou no quarto ali depois acho que você apareceu depois me lembro que você estava jogando a sua partida é, aí a noite estava para começar na televisão ali passar Pips and Butthead do América. E aí, eu falei, de uma coisa, em vez de me preparar, eu esse filme aí. Pelo menos a gente se diverte assim nesse filme aqui. E amanhã eu vou jogar bem. E vou dar meu máximo, ponto final. Não vou, ficar, não vou ficar pensando muito no que ele joga, nem no que vai ser a partida, nem colocando no computador a variante. Eu joguei. Eu queria estar bem, mentalmente bem, para jogar bem na hora e bom e aí foi a partida é o, o, uma coisa legal eu nunca vi o gemilus completamente obcecado com a preparação estudando como com muitos às vezes faz tipo estudar seis sete horas antes de uma partida gemilus sempre estava mais ou menos tranquilo e confiante acho que eu, isso sempre me impressionou muito é, mas... Estudo dos clássicos, é saber se virar em qualquer, ter confiança de que você pode resolver os problemas na hora, né? É, não dá para resolver antes mesmo. raramente você vai encontrar uma, uma manobra decisiva, uma, uma solução total para ganhar do adversário em casa. E o importante é também, se você se prepara demais, você se cansa. E muitas vezes você tem a frustração. Você acha que o cara vai entrar nisso, ele entra naquilo, não sei o quê. E isso te desgasta na partida. E o importante é estar bem na partida. O é, importante é jogar bem. O importante é jogar bem é o mantra. Exatamente. Que a gente vai seguir aqui. E aí, Gemiruz Ushirov também contribuiu né, ao jogar a francesa, deu aquela parcela de a forcinha para ele. Eu ele jogava no... sempre essa variante, é. ele jogava essa variante com frequência. Eu lembro isso que, aí que ele vai jogar. isso eu não contei também. Você foi eliminado também no desempate pelo Shirov, lá em Groningen, né? Exatamente. E, Duas que, vezes no desempate. Lá ele jogava Arcangelski, né? Era a variante que você tinha foi. que enfrentar. É. E aqui veio uma francesinha, o Vermelho jogou bispo G5. Eu lembro que a gente estudou um monte uma época, Camelo, lembra? A McCutcheon aqui. É. Sim, a sim, sim, sim. A gente fez uns matches temáticos no ICC. É. Pois eu ia até ver se é possível em algo. Deve já ter em base de dados pegar esse histórico dessas partidas aqui. Eu tenho as anotações, muitas anotações isso daí. É. é. Dos estudos. Não lembro das partidas, mas a gente estudou muita A gente jogou muitas partidas nessa posição. Jogamos muitas posições de treinamento nessa variante aí. É, eu lembro que. Eu lembro um match que a gente fez uma é. vez no ICC, que a gente jogou, sei lá, umas 20 partidas, é. realmente aqui nessa Eu, minha, na aqui. prática, eu joguei umas 10 nessa variante aí. Ah. Mas sempre de brancas você, né? Sempre de brancas. Sim. Aí, aí depois é. eu joguei uma francesa com você, inclusive, lá em, no, no Mário no Cosa, mas você, malandramente, jogou E5 aqui. Exatamente, e, é. Fugiu das preparações. Então é, dê também 4. Que... É. Cavalo toma é 4 e o Shirov jogou a variante mais raiz aqui, com Bispo f 7 é. é, que era que ele vinha jogando. Bispo toma F6. Morozevich uma vez jogou G F6 contra você, eu me lembro, né? Jogou, empatamos no Olimpíada. Morozevich vinha jogando G toma F6, seguido de A6 ele jogava. Ah. E você lembra que ele jogou tudo ao toque nessa partida, Lembro, lembro. Ah, meu... Ele jogou, ele fez a varia... partidas, situações complicadíssimas. Ele ia jogando tudo ao toque e a gente empatou. Tipo, eu pensei uma hora e meia e ele pensou cinco <laughs> minutos. É, essa foi impressionante essa partida. É. Mas aqui, o Shirov jogou o F6. Pessoal, no finalzinho da live, eu vou ver se eu consigo dar uma olhada nas mensagens aqui, tá? Por enquanto não tá muito fácil, mas de vez em quando eu dou uma olhadinha. Ó, oh, o Ju Junca tá por aqui, gemelos. Aqui na, é, no chat. Lembro, Velho. Junca tá sempre prestigiando o canal aqui. Então, joguei Cavalo F3. É, quer dizer, Gemilo jogou Cavalo F3, Rock. E aqui esse Dama D3 foi é preparação sua? Ou... Esse eu já tinha, exatamente. Era é, é uma preparação. Assim, eu tinha uma noção boa do que eu iria fazer. Eu ia fazer esse lance, eu tinha uma noção desse lance daí. E, e fiz. Não, eu não tinha, assim, é, uma super preparação, não tem nenhuma ideia. Mas a ideia é simples: dá uma D3 e rock grande. É. Mesmo porque Eu vou na, atacar com H4. Naquela época, a gente não ficava estudando muito com o computador. Assim, não estava ainda. A gente olhava o básico, né? É, mas não ficava. É. Muito enlouquecido com isso. É, tinha uma ideia e seguia. Né? Estudava a ideia, aprofundava e seguia. É. E aqui. Você não sabe o que seu adversário vai jogar? Você estuda, estuda, estuda. O adversário não tá nem aí para o que você estudou, joga outra é. coisa. O que é importante é você saber se virar. Exatamente. É, conhecer a posição. Cavalo, 17. Tá aí, ó, pro pessoal que é super decoreba de abertura. O pessoal parece que só pensa em abertura hoje em dia, amigos. O tempo todo, o cara, sei lá, tem 1.200 de rating ah, e o cara tá, o que legal. que eu jogo contra o sistema, não sei o que, eu vou tentar me preparar o sistema, não sabe ainda o rudimento mais básico ainda, né, os temas táticos, as estruturas, as partidas dos campeões mundiais, não, não tem que saber o seu repertório muito básico e esquecer é isso verdade. de mão, né? porque a impressão de todo mundo é que a pessoa quer começar bem, né? Então você começa estudando a abertura porque você já começa bem, né? Mas na verdade essa não, essa, essa, esse raciocínio não se sustenta porque é muito mais complexa a fase seguinte. Na abertura, se você tirar as peças, colocar, lutar pelo centro, tirar as peças, colocar o rei em segurança, vai ficar o um jogo relativamente equilibrado. É. Para esse nível aí mais básico é tudo que você Totalmente, precisa. Totalmente. É. Eu acho que a abertura mesmo, lá para 2600, mesmo essa partida com o Chirov, eu precisava ganhar do Chirov de Brancas e joguei essa abertura que não tem nada, não... nada foi decidido por preparação. Aqui. Eu desenvolvi minhas peças, é. eu queria rocar grande porque é, de... gera um jogo mais desequilibrado e então, roquei, então preparei o rock grande. O sinal foi o que você fez aqui. Aí, no desempate, o Chirov jogou B6. com você, Exato. E agora, de no desempate, dia. passa essa partida do desempate aí, só rapidinho. O Chirov jogou B6 depois, eu joguei tá H4, bom. ele jogou Bispo, eu joguei Cavalo. É, nessa, eu cometi um, um erro muito grave mesmo. Bispo toma, ele jogou, Tom. eu tomei de peão. Tomou. Só é que ficou um peão aqui, né? Exatamente, que ele aceitou. Para mim, foi uma surpresa. A abriu a coluna aqui. Me me Agora me parece mais natural isso daí. Na hora eu, eu achava muito estranho ele ter aceito esse peão. É, perigoso, parece, né? Abrir essa coluna. Sim, Há, totalmente, né? Uma, uma das coisas que eu falo pro pessoal, eu até eu até falei no outro, na outra live, é se você acha que o tal teria, estaria feliz quando você vai sacrificar um peão. Eu acho que o tal estaria bastante feliz de brancas com esse peão que sacrifica. E a outra é se você acha que tem mais compensação do que o gambito benco. Porque se você achar que tiver menos fica que já não dá para sacrificar na minha opinião coisa que aqui é... tem bem mais né? é mas olhando depois eu tenho minhas dúvidas se tem realmente tanta compensação eu achava que tinha muito mais do que tinha depois é... depois fiquei meio na dúvida a respeito disso certo mas aqui teve algum momento que você teve chance nessa partida aqui não não vai aparecer um momento ah, aqui tá, que tá, é totalmente é... torre me indica aí. Dama D6, aí você voltou. Agora, nesta posição, não. Volta aí. Ah. Nesta posição aqui, ah. é, dama toma dama, seguido de bispo toma H7, ah. empata. Dama toma. Ele vai tomar de torre, imagina. O que ele quiser, pode tomar como quiser. Eu jogo o bispo toma H7, cheque. Ah. Cavalo toma e dobro. Ah, é verdade. Isso empata. É, exatamente. Hum. Mas aí, esse foi um grande erro que eu cometi, porque eu não quis... Essa foi a primeira? É, é, foi. Eu não quis empatar aqui. Depois eu tinha até comentado, depois eu até estava falando para o Nigel Short, o Nigel Short disse que assistiu o match e ele falou que ele, ele achou que eu exagerei totalmente jogando Dama 4 aqui. Ah. Eu tenho que, nessa posição, pegar o empate. Né? Assim, não tem... Não tem esse ataque todo. Porque olha só, eu vou jogar a Dama C2, ele vai jogar um H6 e que que eu vou... como é que eu vou atacar? Não. Ixi, deu uma piorada. Eu, é... Pronto, voltou. Uhum. Torre A5. Nigel Short está tentando me ensinar cricket, mesmo Ele tá agora dizendo é. que eu preciso aprender cricket, mandou uma mensagem falando que eu preciso aprender cricket, não sei o que de eu novo. De ele foi recuperar. no nosso quarto lá na Índia Lembra? Explicar como é que estava o Cricket É, exato Ele falou que ele eu já para o Svidler E que agora né? Ele pode me converter ah. também ao Cricket Bom, como acho é? que Acho que não, né? <risos> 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 cricket Finalmente é, Seria um pouco demais Mas, Jamil, aqui que você está mal Não, acho que eu não estou tô... Não, não tá com eu, não iguais mal, aqui então. É. Eu prefiro sua posição aqui, eu acho. Pode ser que eu esteja melhor um pouco aí, mas eu, o problema dessa, dessa partida aqui é que eu fui muito, eu estava muito... É... Com sede ao pote. Muito, que é, exatamente, eu, eu achar, eu queria ganhar de qualquer jeito. É, realmente, olhando agora, eu não estou mal nessa posição. Não, eu prefiro sua oh, posição bem, aqui, é. com esses é. pães aqui. Bom, não sei. É. Aqui... Vai, deixa eu ver agora como você perdeu isso aqui, Gilberto. Não, eu também não me lembro como B5, é que eu 5, perdi. B5, velho, aqui. Hum, tipo C5. Né? Foi boa essa jogada aí do Xirol. Ah, essa talvez o Ame4 tenha sido pouco profilático é, aqui, então, Gemiro. É, é. Porque esse B5 foi meio chato. Mesmo assim. É, mesmo. Gemiro, se você joga C5 aqui. Você não vai perder isso aqui também, hein? É, vem ser... Mas por que, que eu perco com o D5 que eu joguei? Não, Agora fico olhando. Vale. Por que, que eu perdi? Ah, é. Por que, que você aqui? perdeu essa partida aqui? É um mistério. É, vamos ver por que é, eu, eu perdi essa partida? Porque eu não estou conseguindo entender qual é o problema para eu perder essa partida. Pô, deixa ver, como você perdeu isso aqui. Não é possível. A posição boa. tá ali, tudo dominadinho. O que aconteceu aqui? Caramba, não sei, eu quero saber também, eu não me lembro. <laughs> das horas. Olha aí, agora o pior de C6 está para cair, já está numa passividade completa, você está quase dando mate aqui, gemelos. Caramba, como é que eu perdi isso? Montou em c 2 para tomar em C6, torre F5, ah, e aqui ele conseguiu jogar um C5 de meio de milagre. Não. É, esse meu torcedor acabou não sendo tão bom, mas mesmo assim. Ameaçou é, para perder, ainda não tô vendo por que eu perco, né? B3, Vermelos, por que que você jogou é, isso? Acho... Essa pode ser uma das primeiras razões <laughs> para eu perder, abrindo demasiadamente o meu rei, né? Torre D8, ele troca. Como é que é depois? Eu tô desconfiado ah, que, que você estava ele... querendo ganhar isso aqui, hein? Não, eu, eu realmente só me lembro que eu estava muito mentalizado para ganhar. E eu não queria realmente. Acho que Torre de 8 ele troca e joga um Dama e cheque. Mas é, depois um Dama F6, e tá igual a posição de novo, né? É. Não sei. Não sei, esse peão é de bom, ar aqui... É, ah, é, é tudo exatamente. bem, ele tem um peão aqui vindo também. É, eu não me lembro exatamente porque. Ah, eu, você jogou eu B3. Eu forcei demais. Você é. jogou B3 para evitar esse cheque, claramente. É. Agora veio. Ah, só que aí veio esse, e começou um contra-jogo aqui. É, como é que eu deixei esse Torre, B, hum... torre F3 e Dame 1? Hum, Gemilo, você vai tomar uma raça. Alguma aqui. coisa, alguma coisa eu não vi muito Puts. básica aí. Olho é. no lance, ó. Pá, você tomou esse arremate aqui, Gemilo. É. Puts. É, pois é, eu não vi alguma coisa muito. Eu tava muito mentalizado em ganhar e esqueci que ele também pode ganhar, né? Bem, é, ainda então, mais é se essa... trata do Tirov. Tem que é. né, tomar é. os seus cuidados aqui. Foi, é. eu realmente eu fui eu, eu fui muito otimista Puts, nessa. Mas não era nunca para perder essa aqui mesmo, realmente. Não, não era e foi nessa partida que eu perdi o match, né? é, depois você teve que forçar de pretas é. para tentar ganhar. Né? É. Bom, uma pena, mas o passado não volta. É. Gêmeos, não, então não volta. Bispo e 7, jogou o Shirov aqui. Exatamente, ou seja, depois ele melhorou teoricamente com b6, né? Ele desistiu de preservar esse bispo na partida seguinte. Você seguiu o mesmo planinho. Exatamente. Esse é o meu plano contra tudo, praticamente, né? Aham. Uhum. E aí. Cavalo F6. É, cavalo de F G5. no De novo, aqui. sacrificando o peão. É. Ah, esse sacrifício de peão, sendo feliz com ele. Aqui, que é. tomou de dama. Perguntou se o Shirov vai tomar esse peãozinho ou não, né? Exatamente. Depois, inclusive, ele joga G6 agora e eu continuo sacrificando o peão. Então jogou o G6. Esse e... bispo C4. E, e esse lance é um lance bom que eu gostava de fazer porque eu evito dama D5, que trocaria as damas e praticamente igualaria o jogo. Ele até fica com o par de bispos, né? Ah. Eu digo uma peça, crio os temas táticos e, e bem é, domina a casa de 5, né? evita a principal ideia defensiva dele. E o peão, se ele quiser tomar, tudo bem, pode tomar. Beza, bispo eu estava disposto a dar esse peão. Bispo C4. Hum. Hoje em dia, só um detalhe: hoje em dia, muitas pessoas olham aqui e falam, ah, vamos ver o computador acha quando sacrifica o peão. Aí o computador põe menos 3. Ah. Então eu não vou sacrificar o peão e vou jogar o lance do computador. Cavalo de G5 F3, onde o computador põe mais 0.1. Então, você acaba muitas vezes, é, em vez de jogar o jogo, eu estava afim de sacrificar o peão, eu sacrifico o peão. É, eu não preciso ficar olhando para o que o computador fala, é, seguindo a marcação do computador, isso estraga o seu jogo. E você acaba não ganhando partidas por causa disso, você acaba não jogando por causa disso, porque você fica preso na avaliação do computador. É verdade. E outra, o computador, ele não te diz aquele conceito, ele não te diz para quem é mais fácil jogar a posição, né? Então... Não, e muitas vezes ele erra também, porque ele calcula três lances na frente e quando aparece o quarto lance, a avaliação dele muda, né? Não. Beleza. É, para o pessoal que está tendo, parece que a internet tá dando uma picotada, mas está tudo sendo gravado aqui, então vai ficar tudo disponível lá, quem tiver com problema de delay aí. É... Bom, aí aqui então você jogou bispo C4. Ah, o Shirov fez um lance curioso nessa posição, na minha opinião. Que foi torre B8. Com a ideia de B5, né? A ideia é, é B5, bispo mas... B7. É, ele precisa se preparar para conseguir mover o peão de B, né? Então, também, senão ele não completa o desenvolvimento. Né? Então, ah. mandou essa torre B8. E você voltou a dama. É, meu plano é jogar H5, e eu preciso jogar F4 e a dama em E3 também. É, eu não vou perder tempo com o bispo B7 quando ele vier, porque eu já, já mexi a dama. E tem os temas táticos com H5, cavalo por H7, enfim, pode acontecer. É bem perigosa essa variante para as pretas, na verdade, se a gente for pensar. É isso, né? por isso não, que ele resolve. mudou depois, né? É. Ele, ele preservou esse bispo em E7 aí, e essa posição aqui é realmente bem perigosa. É. Então veio bispo F6. E aí você mandou F4 aqui. É, eu quero o lance mesmo, né? Vai. Defende o cavalo e vai tentar romper em H5 em algum momento. Exato. Ele... É, vai chegar H5. Vai. Ele joga B5, você tira o bispo para B3. E ele joga A5. É você faz Exato. um lance maneiro. Né? É, yeah. Isso aqui é uma peça aqui. Isso. Poderia. É, ele tá tentando ano aqui, né? E aí. Sim, ele tá jogando bem. Ele tá abrindo, tá jogando do lado dele. Exato. Aí eu não sei se você vai conseguir se lembrar o que você calculou aqui, Milos. Não, eu não me lembro. Pois é, eu achei que okay. o. O, o esse sacrifício eu não lembro quais eram os detalhes desta posição aqui. Ou se eu deixei né? É Você, vamos ver aqui, ó Ele jogou A4. Quer dizer, ele jogou Bispo tomar G5, na verdade. Mas ele jogou A4. Ele poderia ter jogado A4 agora ou depois de Bispo tomar G5. Acho que não, não ia fazer tanta diferença. Mas a variante é a seguinte, Gemelos, que eu analisei aqui. A4. Vai jogando de brancas aí, vai. Uhum. Aí. É, é, H por G6, né? H por G6. Exato. Bispo tomar 5. Exato. Aí se eu jogar F toma G5, a gente, na verdade, como você podia ter jogado Bistória G5 antes ou ah, depois, é... vamos dizer F tomar G5, toma G5. E aí a toma B3 e agora você tem que Exato. abrir o um jogo para atacar. Torre por aqui. H7. Esse era o plano de ataque. Porque eu tenho um tema com torre H8, dama H3, dama H7, mate, usando o peão de G5. Isso. Mas o detalhe é que você não tem mate, né? Parece. Exato, é, o que é totalmente me arruinaria completamente nessa posição, né? Mas. espera é... é, aí, ok. Deixa eu. Enquanto eu vai, vai mostrando aí, eu vou... eu vou ver na minha base, porque eu acho que eu tenho uma análise ah, de uma boa. outra coisa que eu poderia jogar Que Deixa eu ver boa. se eu tenho aqui. O que eu tinha analisado aqui era B tomar dois, as pretas ameaçam então fazer dama. E eu não vi como que o branco pode tentar alguma coisa além de torre H8 cheque. As pretas não podem tomar, obviamente, porque levam um Matoso aqui. Então, em vez disso, tem que jogar g 7 E aqui, putz, eu fiquei um tempão procurando se tinha algum jeito de, de ganhar essa posição aqui ou de fazer alguma coisa, mas só encontrei mesmo perpétuo. Então, é, torre H7, rei G8, torre H8 e rei G7 com é, empate. Mas vamos ver se o encontra nos arquivos é, secretos dele aqui. Exato. É, aqui eu tinha, eu tinha é, outras ideias aqui, tá? É... Hum. é... Por exemplo, é... depois de bispo toma g5, h toma g5, a por b3, a bola era para lance 20, a por b3. Então, para a toma b3. É, tá, bispo g5, é. vou botar aqui, bispo g5, é, hg6, uh, não, para lá, a4, hg6, bispo g5, fg5, a toma b3, seria essa posição aqui, gemelos? Exato agora eu não me eu não, eu, eu acho que eu não tinha visto isso não sei eu não eu não tinha visto tudo isso daí mas nesta posição é, eu poderia jogar